ZYA 256, TV em Tempo, uma emissora afiliada ao SBT. Diretor de escola municipal é encontrado morto no quintal de uma casa na Zona Norte. O professor estava desaparecido desde o dia 15 de janeiro. Ele foi visto pela última vez saindo desta escola municipal da Zona Norte de Manaus. Antônio Lacerda era gestor da escola professora Francisca Pereira de Araújo há 8 anos. Chega a 78 o número de mortes violentas no Amazonas em apenas 16 dias. Postos de combustíveis de Manaus são denunciados por aumento indevido do preço da gasolina. Ontem estava R$ 3,88, hoje eu vi no posto ali R$ 4,79. Muito abusivo, porque tá demais. E no último dia para a contratação dos novos técnicos de enfermagem do estado, sobram vagas que serão preenchidas em concurso remanescente. Eu sou Alex Costa e a edição desta sexta-feira do Jornal em Tempo já está no ar. Olá, você, uma ótima noite. O diretor de uma escola municipal que estava desaparecido desde a última quarta-feira foi encontrado morto na madrugada de hoje. O corpo estava enterrado no quintal de uma casa na Zona Norte de Manaus. O corpo do professor Antônio Genivaldo Lira Lacerda foi encontrado enterrado em uma cova rasa, no quintal de uma casa no loteamento Rio Pioreni, Zona Norte. As buscas foram feitas pela Polícia Militar. O professor estava desaparecido desde o dia 15 de janeiro. Ele foi visto pela última vez saindo desta escola municipal da Zona Norte de Manaus. Antônio Lacerda era gestor da escola professora Francisca Pereira de Araújo há 8 anos. Querido por alunos e colegas de trabalho, ele foi velado aqui mesmo. Pessoa muito presente na vida de todos os alunos, né? Tipo, ele foi uma pessoa muito boa. Por mais que ele brigasse com nós, mas era para o nosso bem, entende? Emocionada, essa mãe lembra das palavras do diretor. Ele falava: mãe, cuida do teu filho. Ele é o cara. Valorize o pai de vocês, porque só a educação pode dar uma vida melhor para vocês. Comoção e revolta tomaram conta de familiares e amigos. Um desses cidadãos que acabou sendo vitimizado por essa tragédia, que é a falta de segurança pública na cidade de Manaus. Segundo a polícia, Antônio Lacerda foi morto por asfixia. Um dos suspeitos, pela autoria do crime, informou para a polícia onde o corpo estava enterrado. A delegacia especializada em homicídios e sequestros continua investigando o caso. E chega a 78 o número de mortes violentas no Amazonas em apenas 16 dias. Homicídios, latrocínios e lesões corporais seguidas de morte estão entre os crimes que elevam essa onda de assassinatos no nosso estado. Mães aos prantos pela morte prematura dos filhos. Uma geração destruída pela violência. 2019 foi um ano violento. Em dezembro do ano passado, uma sucessão de finais de semana sangrentos assustou a população de Manaus. Às vésperas do ano novo, foram 9 assassinatos em menos de 24 horas. Um clima de medo se instalou em toda a cidade. 2020 começou e a sensação de segurança tem crescido em todo o Amazonas. Apenas na primeira semana do ano foram contabilizadas 35 mortes violentas só em Manaus. Esse número é 48% maior do que todo o volume de mortes que ocorreram em janeiro do ano passado. Os dados comparativos são do Monitor da Violência e apontam que em janeiro de 2019, a média era de 2,3 mortes por dia. Este ano, só na primeira semana, a média subiu para 5. Até o dia 16 de janeiro, foram 78 mortes em todo o estado. Todos os países que conseguiram algum progresso nesse quesito foi através do investimento na educação. Não há fórmula mágica. O enfrentamento ao crime violento, ele tem que existir. O enfrentamento qualificado, ele tem que existir. Agora, você não pode, o governante, por exemplo, ele comemorar quando há perda de vidas. O problema é nacional. O Brasil está hoje na 13ª posição no ranking de países mais violentos do mundo.
Seu Raimundo sai de casa todos os dias com medo de que algo ruim aconteça. O que for de transporte é arriscado, mas tem que trabalhar com fé, né? Que não aconteça nada com ninguém, né? A sucessão de mortes em Manaus chamou a atenção de autoridades religiosas. Igrejas se empenham em fazer ações evangelísticas que tentam, de alguma maneira, reverter a onda de crimes. Não é mudança, é transformação. Eu posso mudar essa cadeira de lugar, mas eu não posso transformar a cadeira. Aí é onde Deus entra. Deus, ele não muda a sua vida, ele transforma a sua vida. Enquanto não há solução, as mortes se tornam estatísticas. E os números refletem a fragilidade das instituições públicas na tentativa de frear a violência. Pois é, e infelizmente ainda tem mais violência e outras ocorrências policiais agora no Giro de Notícias. Um homem de 33 anos foi morto com tiros após ser perseguido por bandidos em uma motocicleta no bairro Distrito Industrial 2, na zona sul de Manaus. As investigações foram iniciadas e apontam para um possível acerto de contas pelo tráfico de drogas. Um jovem de 18 anos foi encontrado morto na Avenida das Flores, em Cidade Nova, na Zona Norte. O rapaz teve a casa invadida por infratores pela madrugada e foi assassinado durante a fuga. A vítima foi morta com pelo menos 10 facadas. E foi preso um homem apontado como integrante de uma organização criminosa envolvida com roubos de veículos sob encomenda de presidiários. O suspeito era alvo da Operação Guilhotina da Polícia Federal, deflagrada em julho de 2019, e que desarticulou e prendeu 10 pessoas que operavam o esquema. Os postos de combustíveis de Manaus estão sendo fiscalizados pelo aumento indevido da gasolina. Em alguns estabelecimentos, o preço do combustível chegou a subir quase um real. É só olhar para o painel para perceber que o preço da gasolina aumentou. Em alguns postos, o reajuste chega a um real, mais do que o permitido por lei. Nas bombas, o consumidor reclama. Ontem estava R$ 3,88. Hoje eu vi no posto ali R$ 4,79. Muito abusivo, porque está demais. No ano passado, mais de 150 postos de combustíveis foram autuados por diversas irregularidades. 3 deles foram interditados. Alguns permanecem cometendo as mesmas infrações. Este posto no bairro Flores já sofreu inúmeras denúncias. Faltam comprovantes fiscais da venda do combustível. Isso somado à ausência do Código de Defesa do Consumidor. Da exigência do calibrador, a precificação. A existência de placa de diferenciação de pagamento em dinheiro ou cartão, outros itens também, a qualidade, a quantidade do combustível, nós estamos fiscalizando tudo. A fiscalização segue sendo feita pelo Programa Municipal de Defesa do Consumidor e pelo Ministério Público do Estado. Só não dá para a gente continuar pagando tão caro, não é? E a seguir, a gente mostra como foi o último dia de contratação dos novos técnicos de enfermagem do estado. Um novo concurso deve acontecer ainda esse semestre para preencher vagas remanescentes. Agora 18 horas, 28 minutos. Voltamos daqui a pouco.